Olá, meu nome é Alberto, seja muito bem-vindo e bem-vindo ao canal Dev Eficiente. No episódio de hoje eu vou revisitar um dos pilares de design de código que eu tento seguir no meu dia a dia e que está declarado lá no meu GitHub, né? Em um README que já tem até um tempo que está lá. Então deixa eu só visitar aqui de novo para falar para você, né, do que eu vou explicar aqui. Aqui está a afirmação, né? Só alteramos, deixa eu só deixar aqui assim. Só alteramos o estado de referências que nós mesmos criamos. Não mexemos nos objetos alheios, ou melhor, não mexemos nas referências alheias, a não ser que esse objeto seja criado para isso, como é o caso de argumentos de métodos de borda mais externa. Estes são geralmente associados a framework. Eu gravei um vídeo sobre isso há muito tempo atrás. E muito tempo atrás, uma pessoa, um rapaz, não me lembro agora o nome, me perdoe, pediu para eu dar um exemplo sobre isso, né? Eu falei, putz, vou dar. E isso faz, sei lá, 2 anos, mais ou menos. Beleza? Então, 2 anos do momento que eu tô gravando esse vídeo aqui. E eu resolvi que hoje era um bom dia para eu voltar nisso daí, porque eu acho que eu tenho exemplos bons aqui que convergem para o que essa frase explica. E a verdade é que eu tenho praticado, né, isso tanto em coisas minhas que eu faço, como em equipe, principalmente no momento atual onde eu participo de uma equipe que desenvolve uma plataforma de treino internamente dentro da ZUP, beleza? E eu queria dar uns exemplos de código sobre isso, direto, inclusive, da produção, beleza? Então vamos nessa, ó. Então, basicamente, né, ainda sem mostrar no código, o que eu quero dizer? Se não foi você que criou a referência, você não tem permissão para alterar esta referência. O que significa alterar essa referência? Acho que aqui tem que expandir um pouco. Alterar a referência é chamar um método que eventualmente altere o estado interno do objeto que é referenciado por aquela variável. Então, eu passo um objeto, por exemplo, do tipo aluno ou aluna, né? Enfim. E aí, dentro do método que recebe essa referência, eu invoco um outro método que está lá nessa classe do aluno, né? Dizendo assim, completou o treinamento. E claramente esse método, né, não é tão claro como deveria, mas provavelmente o método completou o treinamento é um método que altera o estado interno ali do objeto o aluno para dizer que ele completou um determinado treinamento que estava sendo feito. Beleza? Então, esse é um exemplo. Um outro exemplo. Eu recebo um objeto, por exemplo, do tipo aluno, como argumento de um método, e aí eu pego e salvo esse aluno no banco de dados. Vamos colocar aqui, né? Putz, quer dizer que eu alterei o estado do sistema em função de uma referência que veio como parâmetro de um método meu. E por que eu não gosto de que isso seja feito, basicamente? Porque como você sabe se quem chamou aquele método já não fez isso antes de você? Você não sabe. E aí dificulta o tracking das alterações dentro do sistema, né? Você fica olhando o tempo inteiro se o método que você está chamando salva alguma coisa no banco ou altera o estado, porque você não quer alterar o estado 2 vezes, salvar no banco 2 vezes, chamar, fazer uma chamada remota para um serviço externo 2 vezes, ou algo do gênero. Beleza? Obviamente que se você está aí me ouvindo, você pode estar pensando assim, beleza, né? Mas isso está resolvido em linguagens funcionais. Depende. Está resolvido em linguagens puramente funcionais, ou que são fortemente influenciadas pelas práticas sugeridas nesse estilo de programação. O que está protegido são as suas referências, porque se você invoca um método numa referência sua, você geralmente cria uma nova referência com esse estado alterado. Isso é verdade, bem verdade. Mas se você está usando uma linguagem como Clojure, Elixir, sei lá, essas, Haskell, todas essas que eu não manjo direito, né? O Elixir eu até me aventurei um pouquinho, Clojure e Haskell. Meu cérebro não conseguiu acompanhar, faltou de fato massa encefálica para eu acompanhar a parada. Mas enfim, né? Quando você
Calma aí que eu fiquei em dúvida de uma palavra que eu falei. Eu fui pesquisar, se eu falei massa encefálica, será isso ou massa cefálica? Eu descobri que talvez seja encefálica, mas se eu estiver falando a grande groselha aqui, me perdoe, viu? É, voltando aqui ao tema principal, imagina então que você está lá, que você está codando em Clojure. E aí você recebe uma referência, né? Para, sei lá, para uma estrutura de dados ali através de um hash map, por exemplo. E tal. Se você alterar aquele mapa, realmente quem te chamou não vai perceber aquela alteração. Por quê? Porque me parece que ali, né, toda alteração que você faz, na verdade, você cria uma nova cópia, mexe na cópia, quem está com a referência do lado de fora que passou como argumento, tá tudo bem, por aí vai. Mas e se você pega aqueles dados e salva no banco de dados? Ou, sei lá, chama um serviço externo que vai salvar o troço para você. Você cai na mesma armadilha. Beleza? Em geral, sempre vai ter alguma coisa no seu sistema, sistemas mais normais, beleza? Onde você vai guardar o estado do que está acontecendo no sistema naquele momento, para que na próxima execução aquele estado possa ser recarregado e você comece a partir dali, né? Isso vale para quase todo tipo de aplicação, a não ser que você esteja usando uma aplicação que brincou com ela, morreu tudo, beleza? Em geral, não é o caso de sistemas de verdade. Então, para mim, isso vale bastante. Depois aqui eu volto com um exemplo, né, de classes que nasceram para que os métodos que vão receber referências para aqueles objetos, né, enfim, alterem de fato aquela estrutura, beleza? Então vamos aqui para o código, né? Eu falei, talvez a coisa ainda esteja meio nebulosa aí na sua mente, mas agora vamos mostrar no código para ver se você consegue encaixar o que eu falei dentro do código, tá bom? Então se liga aqui, ó, vem cá rapidinho, cadê aqui a parada que tá aqui? Bom demais. Então olha só, né? Aqui eu tenho um trecho de código e meio que desencana da regra de negócio que tá rolando aqui, né? Eu quero dar um exemplo do que eu falei num código independente de qual seja esse código aí. Então aqui eu crio um objeto do tipo resposta learning task, beleza? E aí eu faço aqui um log. Inclusive eu vou falar o que eu poderia alterar, né, aqui. Mas percebe, ó, eu crio a referência, eu crio, né, o código aqui, né, esse método cria a referência, esse método salva a referência. Aí depois eu tenho uma outra classe que chama tenta registrar certificado, que tem esse método executa. E olha que interessante, né, ela recebe um treinamento em um aluno. E aí ela vem aqui e faz assim, ó, se esse treinamento está concluído, né, para esse determinado aluno, é, por sinal, né, sobrou um treinamento concluído dentro da classe treinamento, né, melhor é não ter essa palavra aqui, mas enfim, é, o código cria um certificado e ele salva o certificado. Então percebe que o que eu falei lá está presente aqui, todo o objeto, quem é que altera o estado do sistema em função dos objetos que estão criados? Apenas o código que criou a referência para aquele objeto. Como que seria uma situação que não respeita a premissa de lá? Imagina que ao invés de salvar aqui, eu faço assim, ó, não salvo, e aqui o meu código retorna, ó, executa, retorna aqui, né, um certificado, porque agora tem um certificado, beleza? E aí aqui do lado, licença Heisenberg, aqui do lado de fora, eu venho aqui, cato esse possível certificado, venho aqui e faço assim, ó, se o possível certificado está presente e o gato está passando aqui, se o possível certificado está presente, eu posso vir aqui agora e fazer algo assim, né? Manager.persist possível certificado.get. Eu poderia fazer. Esse código ia funcionar. O que eu acho que dificulta a manutenção no futuro aqui? Como que você sabe que esse certificado que foi retornado aqui já não foi salvo? Aqui eu tô preso ao exemplo da linguagem Java, beleza? Pensando nesse código aqui, né, eu acho que a mesma explicação poderia valer, né, para Ruby ou para C#, por exemplo. Lá no Ruby, uma coisa que eu lembro muito
é que os métodos que geravam uma alteração na referência ou no sistema, se eu não me engano, acabavam com exclamação, que não é um caractere válido aqui, né, para métodos na linguagem Java, não sei se em C Sharp é, mas existia essa convenção lá para comunicar, né? Se o método não acaba com exclamação, quer dizer que ele não alterou nada. Se o método acaba, quer dizer que ele alterou. Beleza? Então, meio que ajuda se você assumir que todo mundo está usando a convenção corretamente. Aí. Então, voltando para cá, né? Como que você sabe? Provavelmente o único jeito de você saber é entrando aqui e olhando. Não salva. Beleza, como não salva, então eu posso vir aqui agora e salvar. E se alguém chegar aqui agora e pensar assim, ah não, aqui eu deveria salvar. Aí salvou. Por um acaso do destino aqui no caso do Java, não ia dar nenhum problema dar esses dois persistes, porque a implementação da JPA aqui, no caso o Hibernant, ele sabe que o objeto estava gerenciado, quando você chamasse o persist de novo, ele não ia fazer, não ia gerar nenhuma alteração duplicada, nem nada. Mas e se não fosse assim? Estou aqui considerando a chamada de rede, né, para fazer a operação contra o banco de dados, porque eu não acho que vai ser uma coisa que vai penalizar muito o sistema em geral. Mas como é que aqui você ia saber agora, aqui do lado de fora, que o persist foi chamado e agora não era legal você chamar o persist aqui desse lado? Não tem como você saber direito, né? Você teria que ficar verificando. Então, para mim, se o seu código, se você, né, como parte da engenharia aí, no seu, enfim, né, manual de boas práticas, não bloqueia isso, na minha opinião, o seu código vai, quem está programando em determinado momento da linha do tempo, começa a perder a confiança sobre o estado das coisas. E aí começa a fazer double check, triple check, o tempo inteiro para saber, será que já mexeram? Puta, não mexeram, né? Então beleza, então se não mexeram, então eu posso mexer. Mas aí mexem, aí a alteração fica duplicada. Beleza? Então, essa é uma inspiração que vem do mundo funcional. Mas na minha opinião, obviamente que eu posso estar enganado aqui, acho que vai um pouco além, que é, eu não estou falando só de não mexer nas referências, eu estou falando de aquela referência criada, qualquer alteração que exista nela ou no sistema, só deveria ser gerada em função do ponto que criou a própria referência. Beleza? Então, obviamente que um outro exemplo, né, de uma quebra aí dessa... de uma quebra dessa prática, é eu vim aqui e fazer assim, treinamento ponto, sei lá, atualiza, é que aqui não vai fazer muito sentido, né, mas enfim, se eu quisesse chamar esse método atualiza aqui, pô, chamei um método que chama atualiza, óbvio, pensando aqui na semântica, né? Ainda mais esse código que tá em português, esse é outro vídeo que tem que gravar, né, o estado das coisas aqui, dado que esse sistema a gente resolveu fazer em português com inglês, a gente misturou. É uma coisa legal de comentar depois. Mas aqui eu estaria quebrando a prática de novo, né? Recebi uma referência e estou chamando um método que altera aquela referência. E aí é a mesma explicação. Como você sabe? Percebe que a primeira explicação pelo olhar do certificado foi o método retornou um certificado. E eu não sei se aquilo já foi gravado no banco ou não. Então, putz, não vamos mexer em nada nele, né? Ali. Agora a coisa vale para a entrada de um parâmetro. Entrou o parâmetro. Então, como é que eu sei que esse método já não foi chamado? Para que a gente ficasse... Obviamente que o melhor seria se eu tivesse, tipo, um erro de compilação aqui, né? Se eu conseguisse, de maneira inteligente, perceber que o método é um método que altera o estado do sistema ou da própria referência, e já desce um pau de compilação. Puta, não é ainda assim, mas de novo, né, é uma prática que é muito fácil, por exemplo, de você aplicar num code review. Ali, se você pegar para olhar manualmente, olha, aqui você alterou um código, uma referência, ou alterou o sistema em função de um parâmetro, ou um retorno que foi dado, que não foi aquele ponto do código, obviamente, que criou. Beleza? Então, isso daqui, para mim, são exemplos que falam bastante sobre a prática aí. Agora, voltando
tem um pormenorzinho aqui, ó, que é assim: a não ser que esse objeto seja criado para isso, como é o caso de argumentos de método de borda mais externa e tal. Então, deixa eu voltar aqui para dar esse exemplo, né? Quer dizer, antes de ir lá, deixa eu fazer uma coisa aqui, que olha só. Aqui eu tenho, né, esse builderzinho que facilita a escrita de log, que é, tenta seguir a ideia dos 5 porquês, e ele tem esse método info aqui dentro, né, que é o objeto final. Então, percebe que eu recebo um logger. E aí, ó, eu vou escrever, olha só, eu escrevo o log no ponto que eu gero o JSON em função dos parâmetros que eu tenho naquele momento. Então, de novo, a coisa está sendo, né? Tô ganhando todos os jogos. Tô sabendo. Tô, só falei com meu filho aqui, perdão. Tô sabendo, meu amor. Então, a premissa é mantida aqui. Agora, deixa eu mostrar um outro exemplo. Deixa eu ver se eu tenho aqui uma classe, se eu consigo pesquisar aqui. Alguém que termina com... Não, minha pesquisa foi péssima. Deixa eu fechar essas abas aqui. Deixa eu achar aqui alguém que é um validador. Só um segundo. Aqui. Validador de títulos alterados ao atualizar. Beleza? Então, o que acontece aqui nesse método... Esse aqui nem é da interface, né? Então, calma aí. Deixa eu... Esse daqui que é da interface do Spring mesmo. Implementa a interface. Olha só, né? O Spring tem uma interface aqui, né? Que chama Errors. E aí tem as suas implementações. Só que acontece. Por que o Spring tem essa interface? Porque ele permite que validações adicionais sejam criadas por quem está utilizando o framework. E na hora que você implementa essa validação adicional, eventualmente você quer adicionar erros de validação no fluxo que está rolando, né, ali naquele momento. E aí, como que ele poderia fazer, né, seguindo a prática que está ali no dev eficiente? Ele poderia fazer com que o método validate retornasse um objeto aqui com todas essas informações de validação, né? Mesmo assim, percebe que feriria um pouquinho a regra, porque se eu crio um objeto, como é que ele que vai serializar esse objeto ali, né, para virar um JSON? Mas, de novo, você tem que dar um desconto aqui agora, porque a gente está falando de um framework que não sabe aonde vai ser usado. Então, ele nasce preparado para isso. Algumas classes ali, né, no caso, implementações aqui dessa interface, por exemplo, nasceria preparado para isso. E se eu retornasse um objeto, ele teria uma garantia maior, porque assim, ia ser difícil eu fazer um código que serialize um JSON que segue o fluxo ali esperado, né, dentro do Spring e tudo mais, para escrever na response e tal. Mas qual que é a sacada? Eu aqui com errors, ó, eu de fato chamo métodos que alteram o estado dessa referência. E por que que isso não é um problema? Porque a interface errors, na verdade as implementações de errors, nasceram esperando isso. Quando o Spring aqui, né, o módulo de validação do Spring, passa como argumento uma referência, né, para um objeto de uma classe que implementa essa interface, ele já sabe que existe a chance dessa referência ser alterada. E aí, como ele já sabe, ele consegue lidar com isso. É bem diferente dos nossos códigos de negócio em geral. O seu código de negócio, a maioria das vezes, óbvio, você pode criar uma classe pensada sobre para isso? Pode, sem dúvida nenhuma. Entretanto, a maioria das classes de códigos de negócio, quando a classe, né, e os objetos que são criados a partir dela, eles não nascem no ponto do sistema pensando assim: vou passar esse argumento e aí alguém vai alterar esse argumento. A única vez que isso acontece, em geral, é quando a pessoa cria e chama o código de baixo. Por exemplo, imagina que eu tivesse feito esse código inteiro aqui, o fluxo inteiro. Então, geralmente,
isso acontece só nesse ponto. Por quê? Porque de vez em quando é até difícil da pessoa desassociar, né? É, o fluxo ali, como ela que tá codando tudo, ela sabe que ela criou aqui e ela salvou lá. Beleza. Mas e se o método não fosse seu? Então, se você coloca isso na sua cabeça, se você começa a pensar que não é que cada método ali é um mundo apartado, é um mundo à parte dentro do sistema, e ele não sabe o que aconteceu antes daquele do bloco de código dele ser executado, você começa a normalmente ficar um pouco mais cético ou cético em fazer esse tipo de alteração. Então eu acho particularmente esse princípio um princípio bem interessante, né? Então aqui esse código não existiria e tudo mais, beleza? Botei aqui esse código, aquele código ali não existiria, e aí beleza, executei, retornou um certificado. Eu posso agora, né, pegar esse certificado, retornar para outro lugar, ou algo do gênero, mas alterar ele, ou alterar o sistema em função dele, já não posso mais, tá? Proibido. Aí. Beleza? Mas, bom, basicamente era isso que eu queria compartilhar com você, né, esse exemplo um pouco mais refinado aí, falando de mais detalhes do princípio que está lá estabelecido. Eu sigo bastante a equipe que eu trabalho hoje em dia, na construção da plataforma, segue bastante, e eu de fato acho que ele é interessante, primeiro porque ele vem inspirado de um contexto funcional que já é legal, né? E ele expande um pouco ali, além da inspiração, para levar a ideia de, é isso, você não altera o estado de nada, que não foi você que criou a referência para aquela coisa. Beleza? Era isso, se você gostou, deixa um comentário aqui, se você não gostou, ou tem uma crítica construtiva, pode deixar aqui de maneira educada, eu vou ter o maior prazer em responder. Era isso, tchau!